Aí galera, mais um vídeo aqui pro canal. Vocês que não for inscrito, vai lá, se inscreva no canal TV Bento Asa, deixa o like, compartilhe com os amigos. Aí pessoal, o vídeo hoje é um vídeo aqui da roça, diferente. Assim, devido aqui é o canto que eu vou fazer a fogueira do São João. Aqui distante de casa, muito distante, porque devido aí a doença do coronavírus, Covid, a gente não pode fazer as fogueiras lá, né? Porque pode ser prejudicial à saúde. Então, como eu mantenho uma tradição de muitos anos, desde o tempo do meu pai, de fazer a fogueira, e debaixo da fogueira eu coloco uma garrafa com água. Que isso é uma experiência para o inverno do próximo ano, né? No caso 2022. No caso, o ano passado a gente não fez, porque o ano passado eu era rígido, não podia fazer fogueira, era proibido quase em todo o Nordeste, mas esse ano não está sendo proibido. É só aqui no município, eu não sei se é proibido, mas eu não vou fazer. Então eu vou fazer a fogueira aqui, né? Distante de casa, como eu já falei. Aí aqui eu boto a garrafa aqui, aí no outro dia seguinte eu tiro, né? Pra ver. Isso também eu não sei se isso funciona não, né? Se isso vale não. Não sei o que a gente faz, né? Se a garrafa amanhecer cheia, é 100% um inverno bom, né? Se ela descer um pouco, às vezes desce 3 dedos, 4 dedos, 10 centímetros, 15 centímetros, aí é sinal que o inverno não é muito bom, né? Porque eu não sei, né? Que até que esse negócio de fogueira, eu não sei bem a origem de fogueira. Só sei que diz que veio da Europa, né? No tempo da colonização, os portugueses trouxeram essa cultura de lá, né? Porque para mim, assim, de Santo Antônio, São João e São Pedro, de um para outro não tem nada a ver de fogueira, né? Porque Santo Antônio, que eu sei, é um santo da Igreja Católica, canonizado, que ele é muito depois de João, muito. Ele é do ano de 1200 por aí assim, 1100 e pouco ele nasceu. E São João está certo, São João é uma figura bíblica, que quando o anjo foi anunciar a Maria, que ela achou impossível ter um filho, que não era casado ainda, o anjo falou para ela que João, a prima dela, que é Isabel, estava grávida, apesar da idade, já estava com 6 meses. Então, para Deus nada era impossível. Então Maria aceitou, teve um filho, que é Jesus, Isabel teve o dela. Mas aí diz que, conta, aí não é mais bíblico, aí estou saltando, é a história que diz, que ela falou, Isabel falou para Maria, que quando fosse ter um menino, distante das casas, fazia dava um sinal. Então, no dia que João nasceu, Isabel acendeu a fogueira. Conta-se essa história, mas não sei se é a história do passado, né? Agora a de São Pedro, porque a gente que é católico sabe que são 3 fogueiras, né? São Antônio, São João e São Pedro. Agora a de São Pedro, penso que tem uma origem mais bíblica, porque segundo a Bíblia diz que na noite, da última noite de Jesus vivo, que passou a noite todinha para o outro dia ser julgado por Pilatos, diz que a Bíblia diz que ele estava se aquecendo numa fogueira, porque era frio, era inverno lá na época, e quando perguntaram, saiu uma pessoa e disse assim, que ele era um dos seguidores de Jesus, que ele negou, né? Que todo mundo sabe que ele negou Jesus por 3 vezes. Então, de São Pedro tem mais um fundamento, porque a Bíblia fala que ele estava se aquecendo na fogueira, por causa do frio, né? Agora, São Antônio não sei, né? Como eu já disse, não sei bem de onde saiu a origem da fogueira, porque não tem vínculo com os 3, né? Porque João é o precursor, é o único profeta do Antigo Testamento, né? Porque ele ficou entre um e outro, entre o Antigo e o Novo, né? Quando ele nasceu, ali Jesus nasceu 6 meses depois, não, 3 meses depois, já deixa de existir o velho, passou para ser o Novo Testamento, que é a partir de Jesus Cristo, né? Então galera, esse foi o vídeo que eu gravei hoje, espero que vocês gostem, como eu já falei no início, vai lá, se inscreva, curta, compartilhe com os amigos. E um abraço aqui do seu Miguel, do canal TV Bento Asa, e até a próxima.